estamos falando de parcerias e tecnologia. Estamos falando da PPG, estamos falando da Auto 78, estamos falando da importância da parceria para dar resposta para o mercado. Paulo, recepcionando um grande número de clientes, de amigos, de parceiros, a própria equipe da Auto 78, uma marca internacional junto com a gente aí há mais de 20 anos, demonstrando que o caminho é esse, trazer o que tem de melhor no mercado mundial, adaptar a realidade nossa, aplicar essa tecnologia, uma boa equipe e uma agilidade dando resposta para o cliente. É difícil falar numa hora dessa, né? Porque a gente fica emocionado de ver uma parceria de tantos anos com a PPG, o pessoal acreditando na gente, sempre apostando na gente, né, Fabrício? Quantos anos? Praticamente vocês entraram no Brasil, são um dos primeiros filhos da PPG aqui no Brasil. E também sempre tendo uma equipe, o pessoal acreditando na gente, esse pessoal de seguradora, corretor de seguro, clientes, funcionários, acreditando na gente. Claro que a gente tenta fazer o melhor para corresponder, mas nem sempre a gente consegue fazer o melhor. Mas eu acho que hoje a resposta veio com todo esse pessoal, todos esses amigos que tem, tu viu que estão aqui, que emocionam a gente. Então, eu acho que isso é uma resposta positiva para mim. E eu vou dormir hoje, não sei se vou conseguir dormir, né? Mas eu vou deitar com a consciência tranquila, que eu acho que nós estamos no caminho certo. E que também eu sei que não podemos se entregar e dizer que está tudo pronto. Nós temos muito por fazer. Tem muito por acreditar. Tem muito por vir. Se eu tenho 61, eu tenho minha mãe com 102 viva. Então eu tenho mais 41 pela frente. O que tu acha? Então vamos acreditar. Na prática, que tu nem começou direito, então. É isso aí, eu tô ainda aprendendo, né? Sou um eterno aprendiz. Obrigado. E, Carlos Quadros, agradeço sempre por estar junto com a gente. Agradeço ao Fabrício. Eu não tenho mais o que falar. Eu acho que só o que está acontecendo aqui fala muita coisa. É verdade. Obrigado. Fabrício, quando a gente vê um trabalho, uma marca como a PPG, investe em tecnologia, trabalha com vários setores, tu responsável por essa área aí, lá em Sumaré, no interior de São Paulo, para o Brasil todo aí, mostra que a gente precisa aqui na ponta, quem atende o cliente no dia a dia, quem dá a resposta, utiliza o nosso produto, mas vende ao mesmo tempo a nossa marca junto. Claro. Na realidade, a PPG ela tem a tecnologia, mas a tecnologia ela não funciona se a gente não tiver as pessoas certas no lugar certo. E eu posso te dizer com a maior tranquilidade que hoje, a Auto 78, a gente tem uma pessoa na figura do Paulo, a gente tem uma parceria há mais de 20 anos, a gente acabou de certificar a oficina em 10 anos de garantia, mas o que é mais importante são as pessoas, tanto o Paulo quanto o Paulinho, eles vivem o dia a dia da oficina, eles vivem a realidade do cliente, nosso produto tem uma tecnologia de ponta? Tem. No mundo inteiro a gente tem uma tecnologia que a gente trouxe para cá? Tem. Mas o que faz o negócio acontecer é o Paulo, é o Paulinho, é a Auto 78, conhece toda essa credibilidade que eles têm no mercado no mais de 40 anos dessa trajetória de vida e a trajetória de sucesso aqui em Caxias. Então, a gente quer uma parceria com ele que dure pelo menos, falou 41 anos? Não sei. Mas aí tem a segunda geração chegando, que é o Paulinho e tal. Eu acho que a gente vai seguir um pouquinho mais isso aí. Quem sabe chegar ali aos 100 anos da mãe do Paulo, mas a gente tem uma parceria muito sólida aqui e eu tenho certeza que vai levar por muito mais anos. Falando já, PPG quantos anos tem? A PPG ela foi fundada em 1883. No Brasil, a gente é um pouco novo ainda. A gente tem um pouco mais de 22 anos de operação. Então, assim, também é uma empresa nova. A gente aprende também com o mercado, aprende com pessoas igual o Paulo da Auto 78. Mas o nosso foco também é atender melhor e cada vez mais os nossos clientes. Aí. É, o que a gente viu hoje à noite, vi a homenagem para a equipe também da Auto 78. 18, 15, 18, 20, 26, 26 anos. O funcionário aqui continua presente, fazendo parte da equipe. Viu uma multinacional elogiando e querendo parcerias. Viu o filho seguindo o caminho. Viu aumento de garantia no meio de uma crise danada, ajudando o cliente, sabendo que além da marca do produto, tem uma garantia para o seu cliente. Já tem que se orgulhar, né, cara? E pelo jeito, pelo que tu disse aqui, eu estou prevendo. Quando tu chegar lá pelo 100, tu liga, a gente vem aqui cobrir para ver como é que está essa estrutura que tu montou na Auto 78,
mas dá um orgulho do trabalho realizado, da credibilidade, da marca criada. Não é por acaso, é muito trabalho e respeito, não? Verdade. Vocês estão falando coisas que a gente no dia a dia e acontecendo tudo isso, a gente não para pensar, a gente não se vê dessa forma. A gente se vê trabalhando, tentando fazer a coisa acontecer, tentando melhorar, tentando corrigir, tentando fazer... Cara, o dia a dia é difícil. Mas eu com uma equipe igual que eu não tenho o que falar. Tu viu? Tá aí a prova. Tem 12 funcionários com mais de 10 anos. Tem 4 com mais de 20 anos. Tem 7 com mais de 15. Então, para mim, é um orgulho eu poder saber e ver que eles estão junto comigo há tanto tempo. Isso já não é mais um colaborador, não é mais um funcionário. É uma pessoa da família, é uma pessoa que a gente abraça. É uma pessoa que a gente tem confiança total. Não precisa estar olhando o que eles estão fazendo. Se a gente não se conhece com todo esse tempo... É verdade. Então, isso me traz uma tranquilidade. Vendo o Paulinho assumir, vendo o Vini assumindo junto. Então, isso... Eu acho que ela vai perdurar por mais 70 anos. Não comigo, mas com eles. É, não, segurizado, além dos eventos, né? Agora nós vamos botar esse cara para trabalhar. Tá aí com 61? 61. 61 com corpo de 60. Tá bem. Tá bom. Tá bem, tá bom. Conservado essa turma. Mas é bom ver esse espírito, esse trabalho, porque a gente sabe que essa parceria vai levar as marcas, uma PPG, uma Alto 78, para frente por muitos e muitos anos, né, professor? Com certeza. E um ponto que o Paulo colocou, a gente tem uma dificuldade muito grande no nosso setor. Que é a situação de sucessão. E o Paulo, além de ser um pioneiro, trabalhar muito bem o setor, ele vem trabalhando bem os seus filhos para assumir a empresa e dar continuidade nesse trabalho. O mercado nosso ele é muito carente, então é importante ter produto e tecnologia, mas se você tem uma rotatividade muito grande dentro de um centro de reparação, numa empresa, você precisa cada vez mais reciclar e treinar. E aqui na Auto 78 não, a gente viu funcionários sendo homenageados com 26 anos. A gente está vendo o Paulinho assumindo o negócio. Isso para nós é muito gratificante e é uma certa carência que a gente acaba tendo no nosso setor. Mais uma vez, é um sucesso estar aqui hoje com vocês. Sucesso, 40 anos de Auto 78. É realmente 10 anos de garantia, é um marco para a gente ter aqui. E Caxias também tem que comemorar, porque realmente nós temos uma empresa de sucesso aqui contribuindo para a cidade. Obrigado. Parceria aí, vamos dar as mãos aqui à turma. Vamos pegar... É gente que realmente qualifica o mercado, não só automotivo, mas para toda a nossa comunidade. Gente séria, gente competente, fazendo história. Na ponta, você ganha aí na comunidade. Gente séria, gente competente, fazendo uma Caxias, uma Serra, um país melhor para todos.